A França cancelou hoje, por tempo indeterminado, todos os voos com origem no Brasil. O primeiro-ministro Jean Castex foi ao parlamento anunciar a medida. Que efetivamente Castex explicou que entidades médicas francesas vinham recomendando essa medida desde que ficou evidente o avanço da variante P1 do novo coronavírus no Brasil. Essa variante é considerada mais contagiosa e grave. O primeiro-ministro definiu a situação como dramática. que subiu uma situação absolutamente dramática. E não perdeu a oportunidade de lembrar o comportamento de deputados que defenderam o uso de hidroxicloroquina. Seguindo a OMS e diversos outros estudos, o governo francês ignorou a sugestão. E para Castex, o Brasil deixa claro que a droga não funciona. Il y a une chose que nous n'avons pas faite, c'est suivre vos préconisations. Vous avez écrit au président de la République en 2020 pour le conseiller de prescrire l'hydroxychloroquine. Et je vous signale que le Brésil est le pays qui l'a le plus prescrit. Monsieur le député, oui.